Enrola aí, Pai, ó. cadê minha xaropa? A Maquita. Pai, que Maquita? A Maquita. Tô até gravando. Ai, que Maquita! Cadê a Maquita? A Maquita. A Maquita. Desgraçado. Mas que porcaria da Maquita! Vem cá. O que aconteceu? Lips, vai procurar o cara com a Maquita. Tá bom, pai. Cadê ele? Ali!